assistiram pela televisão, porque era via cabo, agora vocês vão assistir aqui pelo canal Tô Na Mídia TV, pelo YouTube e todas as redes sociais. Uma matéria que foi muito irada, é, o pessoal do carro rebaixado, o campeonato de som, o negócio foi muito irado lá no Beto Carreiro, com o nosso amigo Adílio, que é o organizador, o cara sangue bom pra caramba, ó, teve pela primeira vez o programa fazendo a cobertura desse evento, então agora vamos curtir aí, porque, olha, o cara é bom pra caramba mesmo, então vamos curtir aí esses carros tunados, é isso aí, Tune Party Brasil, é com vocês agora. Adílio, todos os stands só tá te parabenizando cada vez mais pela sua organização, pela sua dedicação a esse evento maravilhoso. Parabéns em nome de todas as pessoas que estão aqui, que só falaram bem da sua pessoa. Eu é que agradeço, né? O evento tá aí, a gente tenta ter uma garantia de público, estamos conseguindo, já tá até ultrapassando o que nós tínhamos em mente para esse evento. E é apenas o começo, né? A tarde aqui é que o bicho vai pegar mesmo, o pessoal não para de chegar, a fila não diminui, muita gente chegando, não só do estado de Santa Catarina, mas de todos os estados. Temos presença de argentinos no evento, competidores fazendo parte do Campeonato Mundial de B-Drag. E a tarde que o brilho vai ser ainda maior nesse evento. E quero agradecer pela essa oportunidade que você deu ao programa Tô Na Mídia, e dar nesse espaço com toda a nossa equipe completa hoje e fazendo toda a cobertura geral. Ok, é o começo de muito que tá por vir. É isso aí. Adílio, manda pau porque o bicho tá pegando. Valeu, vamos lá. E é isso aí, pessoal. Vamos circular porque tem muito mais coisa. Valeu.